Estou aqui tendo a grata satisfação de receber a cidade de Mirassol. Gostei da história dele, acompanhei ele pelo Facebook, veio com o camarada, é esforçado. Você tá nervoso não, né? Rapaz, eu tô com um pouquinho de nervoso. Relaxa que a gente que é negão não tem medo de nada não. Hã? Se você parar pra prestar atenção, você largou milhões de concorrentes. Com certeza. Pra entrar num óvulo. E aí já tá aqui cantando, já é campeão. Olha o tamanho que já tô. É, tá com frio ele. Magrão, igual uma bicicleta Galo 10. Como é que não passa frio? Canta pra nós então, Ítalo Rocha de Mirassol do Oeste. Vamos lá, chora gaiteiro. Eita trem. Às vezes me pego sozinho, pensando em você. Me bate saudade no peito, querendo te ver. E saio entre a multidão do amor, querendo encontrar o teu rosto em outra mulher. Mas nada que veja é igual a você. Não sinto com as outras o mesmo prazer. Tá sempre faltando uma coisa pra me completar. Por isso que eu fico pensando em nós dois, do jeito que era durante e depois. O cheiro gostoso de amor solto no ar. Cadê você? Onde foi que se escondeu? Sem você eu não sou eu. Tudo aqui é solidão. Cadê você? E nem vi por onde andei. Por você eu me tornei essa dor de coração. Às vezes me pego sozinho, pensando em você. E bate saudade no peito, querendo te ver. E saio entre a multidão de uma rua qualquer, querendo encontrar o teu osso em outra mulher. Mas nada que veja é igual a você. Não sinto com as outras o mesmo prazer. Tá sempre faltando uma coisa pra me completar. Por isso que eu fico pensando em nós dois, do jeito que era durante e depois. O cheiro gostoso de amor solto no ar. Cadê você? Onde foi que se escondeu? Sem você eu não sou eu. É solidão. Cadê você? E nem vi por onde andei. Por você eu me tornei caçador de coração. Ítalo Rocha de Mirassol do Oeste, obrigado a galera de Mirassol ligada aí na TV Record, canal 11, viu aí, Mirassol é canal 11, toda a região aí, sempre ligadinhos aqui, você vê, tranquilo? Tranquilo, agora eu tô... Você sabe o que é interessante do Ítalo? Ele é sertanejo 24 horas por dia, é assim mesmo que você anda lá na rua, né? Verdade, rapaz. É, eu andei observando a vida do Ítalo lá, ele é sertanejo, não é porque tá na moda não, porque a moda tá no sangue dele, sertanejo mesmo.